Que dia, né? Tipo, ter nadado essa prova, eu me senti muito leve, muito feliz, e a cada parcial eu ia fazendo mais força. E quando eu olhei para o placar, recorde brasileiro, numa prova que nem é a minha especialidade, me deixou muito, muito, muito feliz. Eu sempre nadei as minhas três provas principais, o 200, 400 milhas, 200 borboleta, e a quarta prova variava, 800 livre, 200 costas, 400 livre. Mas aí poder vir para essa prova, fazer esse tempo, já começar com o pé direito pela Unisanta, me deixa bastante empolgada para esse resto de semana. Isso, agora são as minhas provas, com certeza eu vou ficar um pouco mais ansiosa, né? Porque são provas que eu já tenho um patamar um pouco melhor, mas vai ter aí a Gabi Roncato junto de mim, todas as outras meninas fazendo muita, muita força.